Pô, se você tiver de 20, tiver de boa com a fã de carta, passa no caso. Tá. Tocava coisa toda hora, né? Porque tinha muita gente na rua, né? Thank you.
Thank you.
Vamos! Boa! Boa, amigo! Boa!
Aê, você! Mais dois!
de fazer. Tá foda hoje, hein? Você falou que não? O menino no meio aí, ó. No fundo lá. O Cris, olha aqui, fecha. Netinho. Thank you.
Vai,
Thank you.
Thank you.
Fácil. Thank you.
Passa, Arthur. Arthur. Ó, dois. Ah, boa, direito para lá. Bem-vindo, Chulé. Bem-vindo. Bem-vindo, Chulé. Vai, vai, vai! Vamos, vamos! Vem, vem, vem! Ah! Vai, vamos, vai, vai!